yo. Peguei um aqui, hein? Vou jogar a granada lá. Granada! Boa. Cara. Nossa, velho. Vai com a direita. Consegue estancar o capitão aí? Consigo. Opa, contato. Carregando. Tô vendo ele, Gomes. Fazer o CPR. Tô cobrindo. Peguei. Tô aqui, o Gomes tá às nossas 9 ali. O Gomes tá às 9? Ele tá ali no. No mato ali, ó. Nossa, velho. Vem, Gomes, a gente vai dar a volta. Gomes.
Ô, Arthur, qual é? Oi? Tô de bar. Fica em segundo aqui, fica em segundo, Arthur. Fica em segundo. Carregando. Cuidado com as três aí, capitão. A torre de madeira tinha lá, hein? Granada. Granada. Manda. Nossa, o blindado aqui. Nossa, boa, capitão. Viu o que aconteceu, mas ih, caralho. Tá à esquerda, logo. Peguei no banco. Tem mais, capitão. Opa, levantou. Carregando. Capitão caiu. Aguentei, capitão. Cobre aqui, tô atando o capitão. Reta guarda. A cara do gol aqui, velho. Tem um cara longe aqui, perto do caminhão. A direita do caminhão. Vou fazer amizade, hein. Não tiro no braço. Tá, meu colador aqui atrás. Peguei. Nossa, não foi só canela. Tá caindo, peraí. Bertolino? Preciso de ajuda aqui. Tenta remendar eles aqui, eu cubro aqui. Tá. Tem alguma coisa aqui perto da gente, velho. Blindado, aqui é blindado. Tá com metralhadora. Ai, nossa, velho. É, só tira na cabeça, velho. É, os alemães, tudo bem. Eu tô sem epinefrina pra ficar. E agora, como é que a gente comunica o vitureiro? Vou pegar, deve ter um cadáver do cara o Bertolino ali. Do lado direito do castelo. Acordei, Vem cá, Ed. Liguei penifrio no capitão. Opa. Tem um blindado. Cuidado, mais 6. No muro. No muro do castelo aqui, hein. Vem, Bertolino, pra torre. Vamos pra torre, Bertolino. Granada, hein. Vou jogar granada. Granada, foi. Atrás do caminhão. Peguei. Vai, passa.
fui. Pra torre. Eita, como sobe aqui? Aqui, escadinha. Nossa, meu Deus. E o medo de morrer aqui? Tem que cuidar pra não bugar, tem que cuidar na calma. E a lojinha? Como é que essa loja aguenta mais? Né? Bertolino? Beleza. Tamo aqui, capitão. Oh, dá pra gente derrubar os aviões com isso aqui, hein? Achei, capitão, tá na torre lá embaixo.